Clara era uma adolescente comum, que vivia em uma cidade pequena. Ela sempre sonhava em ter uma aventura emocionante, algo fora do comum, como nos contos de fadas que lia antes de dormir. Um dia, enquanto ajudava sua avó a limpar o sótão, Clara encontrou uma lâmpada antiga e misteriosa. Intrigada, ela esfregou a lâmpada só por curiosidade, sem esperar que algo acontecesse. Para sua surpresa, a lâmpada começou a brilhar intensamente e um gênio apareceu diante dela. O gênio, chamado Zephyr, agradeceu a Clara por libertá-lo e disse que concederia a ela 3 desejos. Empolgada com a oportunidade, Clara começou a pensar em como seus desejos poderiam tornar sua vida especial. Seu primeiro desejo foi ajudar sua família, que estava passando por dificuldades financeiras. O gênio prontamente atendeu seu pedido e, com um movimento de sua mão, transformou a pequena casa de Clara em uma mansão luxuosa. Porém, com o tempo, Clara percebeu que a riqueza não era tudo que ela havia imaginado. A nova vida estava cheia de aparências falsas e pessoas egoístas. Ela começou a se sentir solitária e desejava voltar para a simplicidade que antes tinha. Arrependida de seu primeiro pedido, Clara decidiu usar seu segundo desejo para desfazer a transformação da casa. Ela entendeu que a verdadeira felicidade estava nas coisas simples e na companhia daqueles que amava. Com seu último desejo, Clara pediu ao gênio que aventure-se ao lado dela em um mundo mágico, onde pudesse viver experiências emocionantes, ajudar os outros e descobrir sua verdadeira força. Zephyrin, surpreso com o pedido, concordou alegremente. Os dois embarcaram em uma jornada além da imaginação de Clara. Eles voaram pelos céus em um tapete voador, conheceram criaturas mágicas e exploraram terras encantadas. Em cada lugar que visitavam, Clara fazia questão de usar seus poderes mágicos para ajudar as pessoas necessitadas, mostrando-lhes que a verdadeira magia estava dentro de cada um. Ao longo dessa aventura, Clara descobriu que a verdadeira magia residia em seu coração, na empatia, na bondade e na determinação para fazer a diferença. Ela aprendeu que não precisava de uma lâmpada mágica para ter uma vida extraordinária, mas sim de coragem, imaginação e amor. Ao final da jornada, Clara e Zephyr despediram-se, mas não antes de ele garantir a ela que estaria sempre lá para ajudá-la, mesmo sem a lâmpada. Clara voltou para sua cidade, cheia de histórias para contar, e inspirou as pessoas ao seu redor com sua coragem e bondade. Ela havia se tornado a heroína de sua própria história, e a lâmpada mágica tornou-se apenas uma lembrança fantástica de sua jornada extraordinária.